Mais de 1.000 peças de artesanato típico do Pará fazem parte da mostra Miriti, Arte da Amazônia, em exibição no Salão Branco do Senado Federal. A exposição nos mostra como se transforma a matéria-prima da folha da palmeira de Miriti em arte e artesanato. O chamado isopor da Amazônia, tirado da palmeira de Miriti, é o material utilizado para transformar a realidade do dia a dia do povo paraense em arte. São barcos, flor em cores brasileiras, animais típicos da região, que viram brinquedos de vários tamanhos. Ao todo, mais de 1.000 peças foram trazidas para a mostra inaugurada nesta quarta-feira no Senado. Uma oportunidade para mostrar a cultura paraense, mostrar para o Brasil que nem só de mazelas vive a Amazônia. Artesãos do município de Abaetetuba, no Pará, foram os criadores da arte com o Miriti. Na mostra, eles apresentam como é a transformação da matéria-prima no produto artístico final. Alunos de escolas públicas e privadas do Distrito Federal podem participar de oficinas demonstrativas. Uma vez concluída a exposição, as pessoas poderão, inclusive, adquirir esses brinquedos. E eu fiquei encantado. Gostaria de levar alguns para os meus netos. A exposição está aberta ao público até o dia 22 de junho no Senado Federal.